Camila, eu queria que ele fizesse tudo para mim. Se ele virar esse homem, tu larga ele, porque ele vira um banana. Mulher nenhuma quer esse homem. Eu sei, não, eu tô curado, eu recebi. Mulher gosta de macho alfa. Não, eu já tô alfa, eu tô macho alfa. Eu é que hipnotizo geral, entendeu? Passou a mulherada fica louca com o meu olhar 43. Olha o meu olhar 43, ó.